Capitão, os Vex na sua área de patrulha aprimoraram sua tecnologia de barreiras para que sejam impenetráveis. Estão utilizando uma nova fonte de energia não identificada. Máquinas próximas devem ter os dados que precisamos para localizar uma amostra dessa tecnologia. Escudo inquebrável não me parece coisa boa. Vamos desmontar eles. Dei uma olhada por cima. Tem um pico de energia estranho por perto que pode ser o que a gente está procurando. Eu ficaria feliz em analisar qualquer amostra que você obtiver. Preciso de uma vida. Alguém me tira desse buraco. A gente achou o pico, mas tem um minotauro aqui com aqueles escudos enormes. O capitão sempre dá um jeito. Estou detectando picos adicionais por perto. Devemos coletá-los para análise. Talvez possamos descobrir como são produzidos. E depois, como explodir eles. Capitão, reservas de energia adicionais acima. Dados esplêndidos. Localizei um último conjunto de fontes para você coletar. Failsafe, isso tá virando uma longa caminhada. Ei, pelo menos você pode caminhar. Eu vivo numa banheira velha. Rastreei as amostras até uma fonte e enviei as coordenadas ao seu radar. Não acredito que os Vex vão querer simplesmente entregar os escudos novos. Vai ter que forçar eles. Thank you.
Veio safe. A gente pode confirmar que os escudos não vão mais ser um problema. Boa sacada. O coletivo Vex está relatando o mesmo. Com sorte, eles não terão os recursos para fazer isto uma segunda vez.